marca o motorista primeiro. Beto. Yeah. Marca o resto do grupo. Sabe? Como tem sempre, dois a puxar aqui. Quatro fora. Dois posição. Cinco fora. Pode puxar dois. Dois lado esquerdo. Três em posição. Atenção a todos aí. Eu tenho visual de infantaria próxima à torre de controle aqui, hein? 4 e 5 pode avançar para a posição de 2 e 3. Tem visual de 2 e 3, comando. Eles estão no muro de concreto. Próximo aos hangares. Brasil. Visual com o inimigo. Posição? Leste. Leste, sudeste. 300 metros. Próximo a um muro. Quatro posições. Uma construção. Cinco, posição. Atrás do arbusto. É positivo. Eu acho que é o mesmo que o Lute viu. Ah, tá. Sei qual é que você tá vendo. Não é o que eu te vi, é o cara do Molles. E aí, vocês acham que ele viu a gente? Não, né? Não, negativo, tá de costas. Tá. Quem é que tá com o silenciador? É o Face? Afirmativo. Face, você cola aqui com Mendes. Padilha, não se exponha nessa quina. Fica de olho na quina, mas não se exponha, ok? Face, você vai tomar a ponta e você vai checar primeiro esse hangar aqui dentro. Depois, o meio dos dois hangares. Por último, a final do o outro hangar lá dentro também, ok? Mas não precisa entrar não, só checa, verifica se tá vazio e o Mendes vai na tua cobertura. Foi. Vai, Mendes. Movendo pra posição 2. Não, ele já tá saindo. Segura, segura, segura. Segura, Face.
Faz a verificação por trás dos hangares, ok? Não se expõe na frente não, senão os inimigos lá do torre vão ver. Prazer. Tampa a pistola, pode ir lá, 3. Tá, face na ponta, tá? Pra gente evitar barulho aí. Vamos na posição. Abatido. Verifica outro hangar aí. Carregando. 4 e 5 faz o mesmo caminho que a gente fez pela parte da praia e entra no hangar, no primeiro hangar, ok? Bom, velho. Okay. Quatro posição. 3 e 2 no hangar do meio. Ok. Segura. Ace, agora é o seguinte. Segura, segura aqui. Segura aqui. Você? Agora eu vou com você e o Mendes vai segurar a posição, porque eu que tô com os explosivos, eu que vou ter que plantar nesse helicóptero, ok? Recomendação sair por trás desse hangar, pegar o próximo, igual a gente fez a movimentação anterior. Positivo. Seguindo. O Mendes segura pra fazer a segurança. Ô mano, tem um muro de pedra logo aqui a 50 metros a. Seguindo. Vamos usar como cobertura. 4 e 5, agrupa com o 2, ok? No hangar aqui no segundo. Contato. Hangar. Fundo. Pode passar, Fez. Ok. Abate ele ou não, comando? Pode abater. Não, segura, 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 peraí. Eu não sei a frente. Mas aí, não chequei, hein? Ele tá olhando na direção do tá, morro lá. Ele tá olhando tá, na direção isso. Do morro. Isso, segura aí. Fazer a posição do 2. Seguindo pra posição do comando. 3 na posição do comando. Contato negativo. Próximo, hein? Não, negativo. Vou troca. Face fica no cara do fundo lá. Brasil. Vamos garantir essa merda. Face, derruba esse cara. Brasil. Eu acho que tu trocou de 2, hein? Abatido. Ok. Pode crer. Tá, como é que eu volte a posição do 2? Não, negativo. 2 agrupa. Brasil. Ele. Uma carta livre, né? Tá. Ok, 3 mantém no fundo. Segura 3, quero dar uma observada aqui. Quem que tá fatiando na minha contato. Esquerda aqui? Quem volta, que tá Rod, fatiando volta, na minha Rod, esquerda? Volta, Rod. 2. 2 homens na pista. Fudeu. Positivo. Ficou liberado? Pode abrir fogo. Pela esquerda, comando, direto, seguindo a linha de pedra. Linha de pedra. 2 e 3, vocês vão cuidar do fundo do hangar. O 4 e 5 vão cuidar da frente. Lute, Brasil. Se você disser que tá limpo, eu vou plantar nesse helicóptero. Confirmado. Disparo da esquerda, possível posição do morro. Se quiser, posso fazer uma cortina de fumaça pelo fundo. Cuidado 5. Corre. Comigo, 5. De pé atrás de mim. 2 e 3 garante o fundo aí. Entendido. Quatro feridos. Tem homem na pista. Cinco. Esse homem é seu, volta, Rod. Ok, comando abatido. 2, é contigo. Fodeu. Não, fodeu não, tem explosivo na mochila, pô. Eu tenho também. Então, Brasil, vai ser com 3. Qual é a situação, 4? Não tem. Fundo. Fundo aonde? Norte, sul, leste. Posição leste. Que eu tô olhando. Sul.
Sentido torre. Sul, sentido torre. Positivo, passou, parece que numa casa mata ali de energia. Um pouco pesada a minha posição. Mantém 5. Retrai, retrai, retrai.